esta decisão inédita e corajosa de criar esta associação, que representa, no fundo, um novo paradigma no setor ferroviário de angolano. O que é este novo paradigma? É, no fundo, juntar não só técnicos, mas empresas, universidades e instituições a debaterem elas os melhores caminhos para as soluções ferroviárias que Angola tem. E cá estamos nós, Portugal, que ainda mantém o diesel a poder ajudar. Mas, independentemente disto, não é um problema de elétrico ou diesel, é o problema, de facto, de ajudar a formar técnicos, a formar gente que possa ajudar o governo a encontrar as melhores soluções para a mobilidade. A mobilidade é um fator de desenvolvimento, não só em Europa, em todo o mundo. Em África ganha maior peso, porque de facto são as mercadorias e é a distância. A Angola, finalmente, olha para os caminhos de ferro de uma forma diferente. E qual é a forma diferente? Aquilo que nós acabámos de ouvir com o Sr. Secretário de Estado, criar uma rede. O que é que nós podemos aqui ajudar? É, no fundo, não só a divulgação que assumimos, a divulgação permanente do que é que estamos a fazer no campo em Portugal, como aqui em Angola, mas também ajudar a formar aquela massa crítica técnica que permitirá ajudar o governo nas melhores soluções. O setor ferroviário no mundo tem desafios. Na sociedade em que vivemos hoje, cada vez mais, é fundamental nós deixarmos o transporte individual e socorremos-nos de transportes coletivos económicos, com segurança, fiáveis e, acima de tudo, amigos do ambiente. Portanto, e a ferrovia, nesse aspecto, é o melhor transporte que nós temos. O comboio é o transporte ferroviário mais seguro que nós temos. E, portanto, e além de tudo, tem uma capacidade de transporte que os outros transportes não têm.